você não fazer na presença de Saul. Só porque eu não estou aqui no povo. Mas quando eu estou ficando em pé, só para mostrar que eu sou bíblico, eu vou ficar sentado. Mas quando eu tenho a consagração do povo, na presença de Saul, de mim.
Deus vai abater muitos prédios nessa hora final, mas vai levantar muitos pequeninos. Deus vai abater muitos soberbos, mais indignados, mas vai levantar muitos humildes e não desejos. Deus vai abater muitos que estão se achando que é o último machado do pacote, mas Deus vai levantar aqueles que ninguém está na aleluia, que é na hora de ninguém está na nada, que Deus vai levantar os instrumentos que ele vai usar nas mãos do homem. Ainda que Deus usa as coisas loucas para comer as sacas, Deus usa as coisas fracas para comer as portas. Deus usa aquelas que não são para comer aquelas que são a lua, para acabar o segundo braço, a glória ainda é de Deus. Eu preciso te ver aí, caralho. Agora diz, quem sou eu para me parar? E livre teu povo do Egito, e na execução de nós, vai entender.